Boas pessoal, aqui é Raio, entre mais um vídeo de Arena. Eu trago-vos aqui um Wars of Auras, um deck que vai aparecendo regularmente entre aqueles decks mais budget que vão tendo bons resultados no meta. Eu gostei bastante de jogar com ele, para mim é a melhor lista que temos neste momento, no meta atual, e é um deck que eu sempre gostei de jogar. Já fiz várias versões deste deck em rotações passadas, e hoje trago-vos aqui esta listazita aqui. O deck também vai ter sideboard, que nós depois vamos passar, por isso já sabem como é que isto funciona. Vou-vos dar a decklist, vamos falar de algumas sinergias importantes no deck, vamos passar para o sideboard e depois fica com as gameplays sem problema nenhum, tranquilos. Não esqueçam de deixar o like, subscrever e ativar o sininho das notificações para receber todos os meus vídeos e também dar aqui uma força ao canal. Em relação ao deck, vamos ter 20 terrenos, o deck é bastante barato em questão de mana, e vamos ter 7 planícies, um castelo octuano, 6 pandanos, 2 templos do silêncio e 4 trilhas da encosta luminosa, bastante simples. Depois vamos ter aqui o Lourdes como companheiro, vamos ter Cauto Saídos, 3 olhos da sentinela, 4 viajantes a pio, 4 idólatres, 3 pedros mortos, 4 proteção de mogis, 1 idolando da obstrução, 4 tudo que reluz, 3 as fêmeas, 2 jatos cruéis, 4 garras de lulação, 1 chamado de émbria, 4 serpentes leitospirais e 1 despertado de HDM. Então aqui vamos ter, como é óbvio, bastante ênfase nos encantamentos. Vamos ter aqui o Idolon para comprar cartas quando matamos alguma coisa ou quando alguma das nossas criaturas morre com encantamentos. Para isso vamos ter aqui 3 pedros mortos, 4 proteção de mogis, serve para criar, para matar criaturas fracas do oponente, ou então para dar um boost também às nossas criaturas. E vamos ter aqui 4 garras de lulação também para dar, para matar as criaturas do oponente. E isto tudo comprando cartas aqui com o Edolon. Depois vamos ter aqui também 2 jatos cruéis, uma remoção assim mais staple. Depois, em relação aos encantamentos para nós equiparmos nas nossas criaturas, vamos ter aqui 3 olhos da sentinela e vamos ter aqui 4 do Corluxo, que é para termos aquelas, podemos fazer aquelas criaturas bastante grandes. Depois vamos ter 4 alçaídos para proteção, 4 viajantes do Pio, além de ser uma 1-2 bastante boas contra aqueles decks mais agro, também cada vez que a gente joga um encantamento ele cresce até a final do turno. Vamos ter aqui 3 fêmeas, além de dar aquela ser uma criatura com voar, também nos permite criar uma board presence, perdão, uma board presence bastante boa. E depois vamos ter aqui, como é óbvio, duas serpentes leitospirais, além de ter atropelar, ser um artefato que conta aqui para tudo que reluz, e tem proteção contra multicoloridas, que é bastante importante no meta atual. E depois vamos ter aqui, como é óbvio, uma chamada de émbria e um despertar de HDN. Podem servir como terrenos early game, mas late game são spells bastante poderosas. Passando aqui ao sideboard, vamos ter aqui 3 matadores gigantes, um agarrar-se a pó, 3 coagires, mais um peso morto, uma sede de grande vampiro, uma lanterna guia almas, 3 remorsos agonizantes e mais uma serpente. Vamos ter aqui 3 remorsos, o coagir contra decks mais control. E depois vamos ter aqui matador gigante contra decks que tenham criaturas grandes acima do acima de perdão, acima de 4 de poder. E depois aqui mais um peso morto e uma sede de grão vampiro contra decks mais agro. Lanterna guia almas, bastante, não é preciso explicar, contra decks que utilizem o Grave. E pronto pessoal, basicamente é isso. Espero que gostem do deck, espero que gostem das gameplays. E até uma próxima. Vamos fazer aqui um vídeo com o nosso Wars of Auras. O oponente vai primeiro.
Vamos aqui para esta mão. Certo. Vamos jogar um açaíde. Alçaide. Ok, uma montanha. Certo. Vamos assim. Ganhar um de vida. E ver o que é que ele tem para nós. Ok. Atacar. Não, vamos bloquear. E vamos ver o que é que vem aí. Ok, vai ganhar ainda mais 4 ataque, faltam 6. Vamos atacar, dar 3 e recuperar 3 daqueles que perdemos. Aqui um artefacto, caso seja preciso destruir alguma coisa, certo? Agora deixar remover tudo. Não vou bloquear, como é óbvio. Se ele tiver outra, vamos destruir o Brushfire. Certo, acho que vamos destruir mesmo assim o Brushfire. Perdão, vou lá com 4. Ok. Vamos matar um inbound, comprar uma cartinha, certo? Vamos jogar a fêmea e vamos atacar, dar mais 3, recuperar mais 3 e vamos passar o turno. A questão é que não sei se eu quero tirar isto. Mas vamos tirar. Depois com o Luros conseguimos jogá-la outra vez, mas temos bastantes mais no deck. De qualquer maneira. Ok. Uma 7-7. Ok, vamos jogar isto, pegar 3 de vida, meter este para a mão. E vamos passar.
Certo. Vou levar pelo menos com 7. Aqui este. E vamos bloquear aqui este. Não tenho cartas na mão. Vamos jogar. Três. Para poder bloquear. O Brushfire. E vamos jogar. Sentinel's Eyes. Aqui. E vamos atacar a 3. E vamos passar. Criar 1 ou 2-2 para ajudar a bloquear. E vamos ver o que é que ele tem para nós. Ok. Já teria duas vezes. Certo. Vou bloquear o Rio Rock. Vou bloquear aqui esta. Este e vamos bloquear aqui este. Parece-me bem. Certo, vamos conseguir continuar a atacar aqui com um, dois, três, jogar o Louros, jogar uma saída. E vamos atacar para mais 3, 4, caso eu não decida bloquear. Já temos o jogo, na minha opinião, controlado. Fazer mais uma 2-2. Temos Life Gain aqui no Ouros também. Certo. Certo. E vamos ver o que é que ele quer fazer. Ele tem 2 turnos de vida. Se assim pudermos dizer. Mas já que é assim, vou bloquear assim. E vou bloquear assim.
Block. Certo, vamos dar proteção contra o verde. Bem, ganhamos o jogo. Não só tem uma criatura para bloquear e nós dávamos mais 6 de dano. E este é o primeiro esguito feito. Por aqui é o nosso segundo esguito, o nosso Orzhov. Infelizmente não temos mana branca. Esta já vamos poder equipar. Podemos mandar um terreno fora. E começamos aqui com o tempo. Estamos a jogar então contra um deck de Orion. Certo. Vamos atacar. Ver se conseguires fazer um bom ataque a seguir. Certo. Vamos ver se é o que é bloquear. Ok. Se calhar não vi o que tinha para strike. Ok. Vamos ali aqui. Se tiver alguma coisa para lidar com isto, tem. Se não tiver. Com certeza deve ter alguma coisa para lidar com isto. Onde é que ele tem bastantes comoções? Não sei porque é que ele está a hesitar. Ok, foi ao Wishes. Ok, também serve. Está a nossa segunda vitória.